Olha, com alegria nós chegamos até você com o programa Andando com Cristo aqui na TV Grandourados, a TV da família douradense, dizendo que é sempre uma alegria poder chegar até você no seu lar com a palavra de Deus, levando também as nossas programações aqui da Igreja Presbiteriana de Dourados. Nós falamos aqui direto da igreja e temos a alegria também de convidar você e a sua família para participarem das nossas programações e vir adorar a Deus juntamente conosco. É sempre muito bom podermos adorar a Deus e servi-lo de todo o nosso coração, tá bom? E eu quero também deixar aqui minha palavra de gratidão a todos os pastores do Presbitério de Dourados, que durante esse fim de semana estiveram conosco aqui no café da manhã, e também a visita que nós recebemos aqui do secretário nacional de apoio pastoral, reverendo Valdeci dos Santos, que veio fazer o nosso congresso da família. Foi um tempo maravilhoso. Nossa palavra de gratidão também ao nosso preletor no congresso da família. E este mês de maio é um mês de muitas programações para nós, dentre elas o Congresso da Família no início do mês, e no final do mês, o último final de semana, nós teremos o aniversário da igreja. Nossa igreja estará fazendo 68 anos de organização eclesiástica, e você e a sua família são convidados a estar conosco. Nós vamos ter uma série de conferências no dia 24 ao dia 26, sexta, sábado e domingo, com o reverendo Ludgero Bonilha de Moraes, que por 40 anos pastoreou a primeira igreja presbiteriana de Belo Horizonte. Tá bom? Então, é uma alegria receber você conosco nestas programações. Fica aí o nosso convite. E não saia daí, nós vamos dar um intervalo e vamos voltar. Hoje nós vamos falar sobre o Ministério da Reconciliação. A importância de você reconciliar-se com Deus. Não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos já. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Aos domingos, às 9 horas, Escola Bíblica Dominical. Às 19 horas, culto de louvor e adoração, com pregação fiel da Palavra de Deus. Aos sábados, às 19h30, culto jovem. E todas as quartas, às 19h30, curso bíblico. Uma visão panorâmica da Bíblia, livro por livro. Venha e traga toda a sua família. Avenida Marcelino Pires, 2233, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3421-0381. Igreja Presbiteriana de Dourados. Há 62 anos cuidando da família cristã e proclamando salvação em Jesus Cristo. Eletrocar Centro Automotivo, uma empresa que possui profissionais especializados e altamente treinados para cuidar do seu veículo. A Eletrocar trabalha com mecânica em geral, autoelétrica, injeção eletrônica, carburação e ignição. E a Eletrocar possui uma loja de autopeças para todas as marcas e modelos. Baterias com garantia e durabilidade. Troca de óleo com as melhores marcas do mercado. E se você vai viajar, fale com o amigo Clorival e deixe o seu veículo nas mãos de quem entende do assunto. Eletrocar, Rua dos Missionários, número 784, em Dourados. Mais informações, 3422-7507. Olha, o texto que nós vamos ler é de 2 Coríntios, capítulo 5, os versículos 18 a 21, que diz assim: Ora, tudo provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por meio de Cristo e nos deu o ministério da reconciliação, a saber, que Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou a palavra da reconciliação. De sorte que somos embaixadores em nome de Cristo, como se Deus exortasse por nosso intermédio.
em nome de Cristo, pois, rogamos que vos reconcilieis com Deus. Aquele que não conheceu o pecado, ele o fez pecado por nós, para que nele fôssemos feitos justiça de Deus. E os versículos de 1 a 3 do capítulo 6 continuam dizendo: e nós, na qualidade de cooperadores com ele, também vos exortemos a que não recebais em vão a graça de Deus. Porque ele diz: eu te ouvi no tempo da oportunidade e te socorri no dia da salvação. Eis agora o tempo sobremodo oportuno, eis agora o dia da salvação. Não dando nós nenhum motivo de escândalo em coisa alguma, para que o ministério não seja censurado. Esse texto nos fala do ministério da reconciliação. Deus estava em Cristo reconciliando consigo, com ele mesmo, o mundo. E o texto aqui, Paulo nos mostra o plano de Deus, a missão de Deus, o projeto de Deus, o trabalho de Deus, o plano de Deus, o propósito soberano de Deus com a sua criação. Ele diz assim: ora, tudo provém de Deus. Meu querido telespectador, tudo provém de Deus. O ar que você respira agora, enquanto está me assistindo, provém de Deus. A vida que você tem e que está sendo preservada provém de Deus. O alimento que nós comemos provém de Deus. É Ele que faz a terra dar o seu fruto. Provém de Deus. A terra que dá o seu fruto é obra das mãos de Deus, da criação de Deus. Deus criou todas as coisas, as visíveis e as invisíveis. Aquelas que já foram descobertas pela ciência, com as suas sondas, com suas pesquisas, a ciência já descobriu muita coisa da criação de Deus, mas ainda tem muita coisa por descobrir, que ainda não foi descoberta. Todo dia há uma descoberta nova e mais distante do nosso planeta, obra das mãos de Deus. Tudo provém de Deus. É isso que Paulo está dizendo, refletindo a harmonia das Escrituras. É isso que a Bíblia diz o tempo todo para nós. Há um só Deus. Ele é o único e verdadeiro. Ele é o Criador do universo. Todas as coisas estão debaixo das suas mãos. Ele governa sobre todas as coisas, visíveis e as invisíveis. Ele é o Criador de todas as coisas. Tudo provém de Deus, a sua vida, se você está vivo aí agora, provém de Deus, tudo provém de Deus. O nosso coração deve descansar em Deus, porque tudo provém dEle, e somente dEle, e para Ele, e através dEle, nós temos todas as coisas. Então, tudo provém de Deus. Inclusive, Paulo está dizendo que provém de Deus a reconciliação. Oh, isso aqui é maravilhoso para você entender. O Evangelho é exatamente isto. Deus vindo em busca do homem para reconciliar o homem com ele. Deus veio para reconciliar você com ele. O Evangelho, Jesus foi enviado a este mundo como um agente desta reconciliação. E Deus é o grande agente, a Trindade Santa, o Deus triuno, Pai, o Filho e o Espírito Santo, são juntos o grande agente desta reconciliação. Não é o homem que acordou do pó e pediu reconciliação com Deus. O Evangelho é isso que difere o cristianismo de todas as religiões do mundo, porque as religiões são os homens em busca de Deus. Como diz a palavra de Deus lá em Atos dos Apóstolos, se é que tateando o possa achar.
As religiões são os homens em busca de Deus. O cristianismo é Deus em busca do homem. Tudo provém de Deus. É Deus que vem em busca do perdido. É o ofendido que vem em busca do ofensor para estender e oferecer a ele a reconciliação. É isso que Paulo está focando aqui, o Evangelho, e dizendo, olha, tudo provém de Deus, a iniciativa é de Deus, é Ele que vem ao nosso encontro, é Ele quem nos oferece a reconciliação, é Ele quem nos mandou o Seu Filho bendito para nos salvar. Então, Paulo está dizendo aqui, tudo provém de Deus, que nos reconciliou consigo mesmo por meio de Cristo e nos deu o ministério da reconciliação. Como que Deus toma a iniciativa? E Paulo diz que essa iniciativa aqui é para reconciliar os homens com Ele mesmo, é Deus vindo em busca, oferecendo o perdão ao pecador e reconciliando o pecador com Ele, perdoando os seus pecados, salvando a sua alma, resgatando do inferno e oferecendo a Ele o seu perdão. E ele fala assim, nos reconciliou consigo mesmo. É para nos reconciliar com Ele, com Deus. E ele diz assim, por meio de Cristo. Cristo é o enviado de Deus, é o Messias, é o ungido de Deus. É aquele que veio com o ministério da reconciliação. É aquele que veio para promover a reconciliação. Jesus não veio apenas oferecer a reconciliação. Presta atenção nisso. Jesus não veio apenas oferecer uma reconciliação, como quem diz assim, olha, está oferecida a reconciliação. Agora, quem quiser, aproxime-se de Deus para ser reconciliado. Não. Ele não veio apenas oferecer uma reconciliação. Ele veio também executar esta reconciliação. Ele veio promover esta reconciliação. Quando ele morreu na cruz, ele derramou o seu próprio sangue para nos reconciliar com Deus. E não deixou o seu sacrifício em aberto, como uma bacia de bolo sobre a mesa, para que nós hoje, como pregadores, falássemos assim, a bacia de bolo está sobre a mesa, quem quiser vai lá e pega, porque não é assim que funciona o Evangelho. A Bíblia diz que o homem, nos seus pecados, ele está morto, e um homem morto não tem condição de levantar da sua pedra fria e se dirigir a uma mesa para pegar uma bacia de bolo. Ele não tem condição de levantar por si só. Então Jesus não veio só oferecer, mas ele veio resgatar, ele veio salvar o perdido, ele veio dar vida àquele que estava morto. Nós só voltamos o nosso coração para as coisas de Deus depois que o Espírito Santo de Deus dá vida aos nossos corações mortos nos nossos delitos e pecados. Nós não sabemos entender a dimensão que o pecado causou na raça humana, nos afastando de Deus e nos colocando numa situação de mortos espiritualmente. E o morto, ele não tem condição de se levantar. É por isso que Jesus não apenas oferece o ministério da reconciliação, ele veio, de fato e de verdade, nos reconciliar com o Pai. Ele não veio apenas oferecer, ele veio realizar a reconciliação. De sorte que Paulo diz aqui que nós fomos reconciliados com Deus por meio de Cristo, através de Cristo. E é em Cristo que nós temos esta reconciliação, porque o seu sangue na cruz derramado foi derramado para nos reconciliar com Deus, e o Espírito Santo de Deus agora vem e coloca vida sobre nós, estando nós mortos em delitos e pecados. E é Ele quem efetiva, é Ele quem dá o novo nascimento, é Ele quem dá a nova vida, para que esse pecador morto em delitos e pecados se levante
e vá na direção de Deus, crendo no seu Filho como seu Salvador. Então nós estamos falando hoje sobre o ministério da reconciliação. Tudo provém de Deus, que em Cristo nos reconciliou com Ele mesmo. Mas qual que é o nosso lugar nesse processo? Não saia daí, nós vamos dar um intervalo e voltamos já. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Marcas famosas de lubrificantes. Há 38 anos atendendo Dourados. Uma loja especializada em troca de óleo com as melhores e mais conceituadas marcas de lubrificantes do mercado. Temos uma equipe treinada e preparada, trabalhando com amor e dedicação para garantir a total satisfação de nossos clientes. Também trabalhamos com escapamentos. Marcas famosas de lubrificantes. Avenida Marcelino Pires, 517, em Dourados. Mais informações nos telefones 3902-2100 ou 8112-7929. Farmavida. Há 19 anos formulando medicamentos com qualidade. A Farmavida manipula também fitoterápicos, cosméticos com formulações rejuvenescedoras, shampoos, hidratantes, filtros solares. Tudo monitorado e testado em laboratório analítico farmacêutico. Os seus produtos possuem padrões rígidos sanitários e têm compromisso com o meio ambiente. Farmavida. Rua Hilda Bergo Duarte, número 296, no centro de Dourados. Mais informações, 3422-2859. Farmavida, a saúde em primeiro lugar. Nós estamos falando hoje sobre o Ministério da Reconciliação, o Evangelho. Deus em Cristo, reconciliando o mundo com Ele mesmo. E Paulo está dizendo aqui que o nosso papel neste ministério da reconciliação é muito importante. Quando ele fala que tudo provém de Deus, que nos reconcilia com Ele através de Cristo, ele fala assim, e Deus nos deu o ministério da reconciliação. Deus nos deu o ministério da reconciliação. Aqui ele está dizendo, a saber, Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não imputando aos homens as suas transgressões, e nos confiou a palavra da reconciliação. Meu querido ouvinte, meu querido telespectador, o que eu estou fazendo aqui agora, enquanto você me assiste do outro lado, é exatamente colocando diante de você, porque a fé vem pelo ouvir a palavra de Deus, colocando o convite do Evangelho. Deus nos deu a palavra da reconciliação. A palavra da reconciliação é que nós devemos chamar os homens a se reconciliarem com Deus através de Cristo. Não tente reconciliar com Deus através da sua moralidade, não tenta reconciliar com Deus através das suas boas obras, não tente reconciliar com Deus apenas sendo bonzinho. Isso aí não é suficiente para a salvação de ninguém. Nós só nos reconciliamos com Deus crendo em Jesus Cristo como nosso Salvador. A nossa justificação diante de Deus, e Deus nos recebe como justos, pela fé em Cristo, não é pelas nossas boas obras, não é pela nossa moralidade ou pela nossa religiosidade ou pelo nosso bom DNA de família, não. É através de Cristo. Quando nós cremos em Cristo como nosso Salvador, nós somos reconciliados com Deus. É isto que a palavra de Deus nos ensina. Deus estava em Cristo reconciliando consigo o mundo, não colocando sobre nós os nossos pecados, mas colocando sobre Cristo os nossos pecados, e Ele nos deu a palavra da reconciliação. Eu estou transmitindo a você a palavra da reconciliação. Se você
deseja se reconciliar com Deus, é crendo em Jesus Cristo como seu Salvador que você será reconciliado com Deus. E aqui Paulo diz que os pregadores da palavra de Deus, não se referindo a pessoas, mas à igreja como a voz de Deus na sociedade, a igreja como aquela que transmite a mensagem do Evangelho, que proclama a redenção que há em Cristo, esta igreja é chamada aqui de embaixadores. Nós somos embaixadores em nome de Cristo. Embaixadores são aqueles que vão em nome da sua pátria, vão em nome do seu rei, vão em nome do governo do seu país, vão em nome de um país, uma terra estranha. Então nós somos embaixadores de Cristo, como se Deus exortasse por nosso meio e como se Deus através de nós dissesse ao mundo: em nome de Cristo, pois rogamos que vos reconcilieis com Deus. Meu querido telespectador, em nome de Cristo, eu conclamo você a se reconciliar com Deus, crendo no seu Filho que Ele enviou para nos salvar, crendo que não há outra salvação a não ser esta que há em Jesus Cristo. E é por isso que ele está dizendo: nós somos embaixadores em nome de Deus. Nós falamos em nome de Deus. Deus nos autorizou para falarmos em nome dele e chamar as pessoas para se reconciliarem com ele. E eu estou chamando você a se reconciliar com Deus através de Jesus Cristo. Jesus veio a este mundo, ele morreu numa cruz, ele morreu para nos salvar, para que todo aquele que crer no Filho de Deus, crer em Jesus Cristo como seu Salvador, arrependendo dos seus pecados, receberá o perdão de Deus, a redenção e a vida eterna. Há uma redenção para o homem. Nós vivemos num tempo em que as pessoas estão com ódio umas das outras. As pessoas não estão tendo amor uns pelos outros. E esse é um tempo que Deus nos chama a transmitir a mensagem da reconciliação dos homens com Deus. Nós estamos aqui para dizer para você que há uma esperança para a sua vida, para a sua família, há uma redenção para a sua alma. Há uma chance de você se reconciliar com Deus através de Jesus Cristo, o Filho de Deus, o nosso Salvador. Nós somos embaixadores em nome de Deus, chamando os homens para se reconciliarem com Deus. E hoje eu estou fazendo isso aqui neste programa, no programa Andando com Cristo. Eu estou aqui para chamar você a se reconciliar com Deus. Não é apenas se reconciliar com a igreja, é reconciliar-se com Deus acima de tudo. E claro, quem se reconcilia com Deus quer também se reconciliar com a igreja, como a agência do reino de Deus sobre a face da terra. E a palavra de Deus complementa assim: olha, o nosso Redentor, ele é santo, ele não conheceu o pecado, Jesus nunca pecou, não há nele mácula nenhuma, ele não morreu na cruz pelos seus próprios pecados, ele morreu pelos nossos pecados. Ele era um Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo, santo, sem defeito. Ele não conheceu o pecado, mas ele se fez pecado por amor de nós. Quando foi colocado sobre ele os nossos pecados lá na cruz, ele recebeu toda a culpa do nosso pecado para que pudesse nos oferecer uma salvação graciosa, uma salvação plena, uma salvação eterna. Jesus morreu para nos dar grande salvação. E tudo provém de Deus, lembra disso? Nós estamos vivendo uma era que as pessoas estão trocando o Evangelho por autoajuda, como se a coisa dependesse do homem, partisse do homem. Você decide, você escolhe, você é dono do seu futuro, você é dono do seu destino. Nada disso, tudo provém de Deus. E ele nos reconciliou com ele mesmo através de Jesus Cristo. Jesus veio a este mundo em missão de reconciliação.
a emissão de paz, ele voltará como juiz. Mas a sua primeira vinda foi em missão de paz. Ele veio em missão de reconciliação. Ele veio para reconciliar os homens com Deus. Ele veio para nos perdoar os pecados. Ele veio para receber o castigo do nosso pecado e nos oferecer a justiça de Deus. Então o Evangelho não é a justiça que Deus cobra de você para te salvar, é a justiça que Deus oferece graciosamente para a sua salvação. Creia em Jesus Cristo como seu Salvador, entregue sua vida a Ele. E Paulo vai falar o seguinte: olha, na qualidade de cooperadores com Ele. Paulo nos chama aqui de cooperadores de Deus, proclamando, nós somos aqui chamados de embaixadores, nós somos chamados aqui daqueles que exercem o ministério da reconciliação, e agora nós somos chamados aqui de embaixadores e também de cooperadores. Cooperadores no sentido de fazermos a obra de Deus. Nós proclamamos o Evangelho. Quem salva o pecador é o Espírito Santo de Deus, que aplica a obra de Cristo no coração do pecador. E Paulo está dizendo: hoje é o tempo da oportunidade. Hoje é o tempo oportuno. Agora é o dia da salvação. Se você crer em Jesus, onde você está, entregar a Ele a sua vida, você será salvo, reconciliado com Deus. Este é o tempo da salvação. Este é o momento de nós proclamarmos esta reconciliação dos homens com Deus. E eu quero apelar para você aqui, quem sabe você está com seu coração longe de Deus, vazio, sem esperança, sem alegria, sem paz, precisando de uma razão para viver, precisando de um sentido para viver, com seu coração desejoso de ser reconciliado com Deus, de voltar-se para Deus, de andar com Deus, de receber da parte de Deus essa gloriosa, esta graciosa salvação. Quem sabe esse é o tempo de você reconciliar-se com Deus através de Cristo. Tudo provém de Deus. Se Deus está te chamando agora, é o momento de você reconciliar-se com Ele. Se Deus está te chamando agora, e esse chamado de Deus para você é para que você venha se reconciliar com Deus, andar com Deus e ter uma vida de esperança, andar em paz com Deus, andar reconciliado o seu coração com Ele, não mais um fugitivo de Deus, um rebelado contra Deus, mas agora um reconciliado com Deus. Desde que o pecado entrou no mundo, o homem se tornou um fugitivo de Deus, um rebelado contra Deus. Agora Deus vem em missão de paz em Cristo para nos reconciliar com Ele. Ah, que Deus abençoe a sua vida e que você aproveite esta oportunidade de se reconciliar com Deus. Nós vamos dar um intervalo e voltamos para concluir o programa. Este programa é uma produção da Igreja Presbiteriana de Dourados. Venha nos visitar. Se você busca tranquilidade e a certeza que sua vida e seus bens estão assegurados com as melhores seguradoras do país, Douraseg Administradora e Corretora de Seguros, que é especializada em seguros de automóveis, residências, empresas, agrícolas, de vida e muito mais. Fale com quem entende do assunto, Douraseg Administradora e Corretora de Seguros. Avenida Weimar Gonçalves Torres, 1770, no centro de Dourados. Mais informações, ligue 3422-6363. Olha, nós chegamos na etapa final do programa Andando com Cristo de hoje. Quero agradecer aqui a sua companhia. Reiterar o convite para você estar conosco
no domingo, às 9 horas da manhã, no próximo domingo, 9 da manhã, a escola dominical, às 19 horas, o culto. E temos aqui um tempo maravilhoso na presença do Senhor. Você é nosso convidado também. Quero deixar o convite para você estar conosco no aniversário da igreja, dias 24, 25 e 26. Nós vamos estar aí realizando o aniversário da igreja. E é um tempo maravilhoso para você estar conosco e um tempo maravilhoso para você ouvir a palavra de Deus. Nós teremos uma série de conferências muito preciosa que vai impactar a sua vida e te dar a oportunidade de reconciliar e andar com Deus, tá bom? Nós vamos orar, vamos falar com Deus. Deus amado, nós agradecemos a bênção desse dia. Agradecemos pela vida desta pessoa que nos acompanha agora. Deus, derrame a Tua graça no coração desta pessoa. E que se o Senhor está chamando agora para reconciliar com o Senhor, que esse chamado seja irresistível, chamado da Tua graça. Ele é irresistível. Ele coloca o pecador diante da graça salvadora. Portanto, meu Deus, visita este coração com a Tua graça e com a Tua paz. Eu oro agradecido no nome de Jesus. Amém. Olha, muito obrigado pela sua companhia. Continue aí na programação da TV Grandourados, a TV da família Douradense.